Giro Notícias, TVRachá.com, nesse 4 de janeiro de 2019. Em destaque hoje, entrevista com o presidente da Câmara Municipal de Araxá, Carlos Roberto Rosa, que já assumiu a cadeira da presidência ao lado dos seus companheiros, vice-presidente Farley Pereira de Aquino, primeiro secretário Josézinho da Sepa e também Hudson Filho dos Lemos, segundo secretário. Confira até TVRachá.com, o canal da notícia na cidade, em Minas e no Brasil. É aqui na internet. Acesse www.tvrachá.com. Confira a matéria. TVRachá.com, entrevista hoje o presidente da Câmara Municipal de Araxá, Carlos Roberto Rosa, quarto mandato como presidente da Câmara. E a importância disso para a sociedade, sem dúvida, a experiência conta muito, né? A gente está animado, né, com o espírito renovado também, a oportunidade que nós tivemos aí de todos os companheiros vereadores, já que a votação foi unânime, então ficamos felizes. Vamos fazer um trabalho bom em prol da comunidade, em prol dos servidores da Câmara e também dos vereadores. Você falou em servidores, né? Na sua eleição, os servidores aplaudiram de pé, que eu acho que foi até uma emoção extra naquela votação dessa reunião. A nossa atividade principal é o sindicalismo, né? Nós temos uma relação muito próxima com os servidores, com os empregados. Isso, de certa forma, nos dá essa condição de ter um relacionamento muito bom com todos eles, e eu sou muito grato ao apoio que eles me deram. Agora, caminhando para 2 anos, né? Poder Executivo também, junto sempre com a Câmara Municipal de Araxá, sendo também o governo do Estado, Romeu Zema, e agora também o presidente Jair Bolsonaro. Como você analisa essas perspectivas para 2019 e 2020? O Brasil está atravessando por um momento de grandes mudanças, né? Nós ficamos felizes por ter um araxaense. Era um grande sonho de toda a comunidade de Araxá ter um governador de Araxá, e agora nós temos. Cidades próximas aqui já tiveram oportunidade de ter o governador, cresceram muito em função disso, e esse é o nosso momento, um momento bom que vai melhorar a nossa cidade, melhorar mais ainda. O nosso relacionamento com o prefeito é muito bom, é uma relação de cordialidade, de troca de experiência, com quem a gente aprende muito também no dia a dia, e vamos fazer um bom trabalho em comum. Primeira reunião do ano, 5 de fevereiro. Primeira reunião, 5 de fevereiro, nós temos as comissões para ser formada primeiro. Nessa primeira reunião é somente as comissões. E nós aqui na Câmara, nesse mês de janeiro, vamos ficar aqui ainda até o dia 15, fazendo o trabalho administrativo. Obrigado pela entrevista. Sucesso para a nova gestão 2019 e 2020, né, com seus companheiros, né, Farley como vice, o Zezinho da Sepa como primeiro secretário e o Hudson Fiuza como segundo secretário. Nós somos um grupo unido, que vamos fazer o melhor para a comunidade. Agradeço à TV Web por essa oportunidade. E vamos sim, vamos trabalhar muito em prol da comunidade de Araxá. Obrigado, entrevista. Obrigado. Está aí com o presidente da Câmara Municipal de Araxá, TVRachá.com, canal da notícia na cidade, em destaque hoje, nesse 4 de janeiro de 2019, girando a notícia.